dessa forma. Perfeito. Deixa eu só olhar lá no YouTube se já vai estar com a imagem aqui. Então, tu pode. A Letícia Maria, primeiro, né, Letícia? Tu pode botar tua apresentação para eu ver se está aparecendo lá no YouTube? Uma Sim, Letícia. perguntinha rápida. Vai ter algum momento para eles fazerem perguntas pelo YouTube? Sim. Ao final, os alunos do ensino médio estão no grupo do WhatsApp, então pedi até para eles mandarem as perguntas lá, para eu ver, né, mais diretamente deles, mas caso o pessoal no YouTube faça perguntas, eu leio no chat. Então, no final das apresentações, nós vamos colocar logo as perguntas. Deixa eu ver. Consegue ver? Eu estou abrindo aqui no YouTube. Ah, tu bota a tua apresentação, o senhor vai aparecer bem legalzinho lá. Um pequeno delay, aí deixa eu só ver se vai aparecer a tua apresentação. Vai ter um tá, delay. Tá bom. Ainda tá eu aqui falando. Peraí, que vai aparecer tu já já, eu espero. Sem problema. Acho que eu. Deixa eu tentar apresentar de novo. Não, é porque só dá o delay. Aí eu não sei se tu já tá aparecendo ah, sua apresentação vai ainda, ter. Vai ter um delay. Sim. O pobre a gente faz também pelo YouTube, sempre tem um. Delayzinho, né? É porque eu acho que tá aparecendo não tá aparecendo a tua tela. Tá aparecendo. Aparece a tua tela, mas não aparece a tela da apresentação. Tu consegue botar para streamar. Tu bota a tua tela, aí bota para compartilhar só ela, não a tua tela inteira. Deixa eu Assim? ver lá se vai aparecer lá. É. Deixa eu ver agora se vai aparecer lá. É que eu botei rápido. Um segundo, tá aparecendo só eu ainda, meu Deus. Agora, né, apareceu aqui tua apresentação. Só não tá em tela cheia. Deixa eu ver se vai ficar em tela cheia. Acho que vai ficar. Não tá em tela cheia. Não tá em tela cheia, Letícia. Estranho, porque eu coloquei para apresentar, então. Deixa eu dar uma atualidade no papai. Tá no modo de apresentação, Não tá em tela cheia. estranho. Dá pra ver tua apresentação, só não tá em tela cheia. Caso tu queira apresentar assim, só não tá em tela cheia. Mas tá aparecendo a apresentação. Tu quer o link do Eu YouTube pra tu ver? coloquei. Eu quero. Vou mandar aqui no chat, Mas certo? eu vou ter que sair da apresentação. Eu Olha, eu falei, aí, ó, nessa parte aqui de apresentar, tenta colocar para apresentar só a tua tela cheia, não a tua tela inteira. Ops. Tá vendo como tá? Tenta Ah, para eu vi. colocar para apresentar só, tipo, faz a tua apresentação e depois bota para compartilhar só ela, não a tua tela toda. Tá. Ok. Agora tá. Agora tá show. Tá funcionando. Opa, tu Ah, tirou? então Então lá dentro ficou, foi mas o tinha dado delay, certo. então. Tinha dado É, porque eu tinha certo, mas. colocado no modo de apresentação já. Só deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu vou, para a demonstração que eu vou fazer depois, eu já vou deixar o link aqui aberto para não ter problema na hora. Só um segundo. Eu vou só dar uma introdução para o pessoal que já está no YouTube, né, pessoal? Então, bom dia. Ok. Hoje nós temos as apresentações exterior, que são pesquisadores brasileiros que atuam fora do Brasil, na área de química computacional. Nós temos a Letícia Maria, que tá, eu sempre erro a pronúncia da universidade dela, então vou pedir que ela pronuncie. Qual o nome da universidade, Letícia? Carnegie Mellon Sempre University. erro, sempre erro. Tem a Letícia, que está na Northeast University, né, Letícia? E tem o Felipe, que está na Universidade de Kent, na Inglaterra. As duas primeiras são dos Estados Unidos, são aqui da América. Como nós na América, né? Mas da América, do continente americano. E o Felipe, como ele falou, ele andou de barco, chegou aí na Europa e hoje está na Inglaterra. Então, eles vão apresentar os trabalhos deles e vocês vão poder ver um pouco aí de como é que a química computacional está fora do Brasil, né? Como é que funciona. Então, a Letícia vai começar. Consegue ver minha tela certinho? Compartilhei de novo. Atrapalha só eu falando. Acho que agora deixa eu acelerar aqui a apresentação que vai aparecer aqui.
Problemas técnicos, pessoal. Acontece, acontece. Problemas técnicos. Acontece com todo mundo. Estamos Pronto, em agora lugares foi, agora diferentes. foi. Agora foi, agora Ok. foi. Ótimo. Deixa aqui Tá bom, na boca do então. microfone para não aparecer. Ah, tá bom. Então, obrigada pelo convite, Everson. É um prazer estar aqui para falar um pouquinho do meu doutorado, um pouquinho do que eu estou fazendo na minha pesquisa, e também para tentar mostrar para o pessoal como que funciona vir estudar, fazer um doutorado fora, fazer pesquisa fora, e o que me levou a vir fazer pesquisa aqui. Então, eu sou a Letícia Madureira, eu sou estudante de doutorado, estou no primeiro ano do meu doutorado na CMU, Carnegie Mellon, e eu vou explicar um pouquinho o que eu faço, de onde eu vim, para onde eu vou. Enfim, eu sou uma engenheira de software para química quântica e atualmente eu estou produzindo códigos na linguagem Julia para resolver problemas em química matemática e química quântica, para compreender interações e ligações químicas. Não sei se vocês já ouviram falar, mas tem uma plataforma de código aberto chamada GitHub, e eu estou lá, então quem quiser acompanhar os códigos que eu faço, os trabalhos que eu faço, quiser tentar usar, aprender um pouquinho mais de programação, pode visitar o meu GitHub, e pode fazer perguntas lá também, sobre o meu trabalho. Também aqui deixei meu e-mail para quem quiser entrar em contato, fazer mais perguntas, quiser ajuda com questões de aplicação, se precisar, ou se quiser entender mais como que é a vida fora. Então, minha caixa de e-mail está aberta. Eu nasci no Brasil, eu nasci em Floripa. Eu nasci, na verdade, em Brasília, mas quando eu tinha 1 ano, eu fui para Floripa. Então, eu vivi minha vida inteira em Floripa. Para quem não conhece, Floripa está lá no sul, é a capital de Santa Catarina. E é uma ilha muito legal, tem muitas praias, é bem bonito lá. Eu adoro Floripa. E lá tem a Universidade Federal de Santa Catarina, que foi onde eu fiz a minha graduação em Química. A minha trajetória com programação e com ciência começou cedo, porque eu sempre gostei muito de leitura, de curiosidades. Eu sempre fui muito interessada em ciência e computação. Aí eu comecei a aprender programação em 2011. Eu comecei a aprender com a linguagem C. E foi muito importante, assim, para entender um pouco mais como funcionam os computadores, ter um pouco mais de noção de informática. E também foi muito da motivação que os meus pais me deram para fazer esse tipo de estudo, porque eles viram que eu era bastante interessada nesse assunto. O meu pai, ele não completou a escola, mas ele sempre gostou muito de ler, então ele sempre me motivou na leitura também. Então foi bem importante essa parte no início da minha vida escolar. E eu tinha algumas inspirações, assim, dos cientistas mais famosos, o Sir Isaac Newton, o Stephen Hawking, o Einstein, e eu sempre gostei muito dessa área de física e de mecânica quântica, então foi uma coisa que eu sempre me interessei bastante. Eu tinha essas referências e durante a minha vida escolar, e quando eu fui pesquisando um pouco mais, quando eu estava quase entrando no ensino médio, meu professor de química, na escola me deu um livro sobre a Marie Curie,
que foi uma química muito importante. Ela ganhou dois prêmios Nobel, um em física e um em química. Foi a primeira pessoa a ganhar dois prêmios Nobel em áreas diferentes. E ele me deu o livro da biografia dela. Ela desenvolveu o conceito de radioatividade. Então, tudo que a gente vê de aplicações hoje em dia, de radioterapia, de até reações nucleares, diversas coisas, vem dessa descoberta dela sobre a radioatividade. E ela também descobriu elementos químicos, o rádio e o polônio. Ela é polonesa. E o que é interessante, hoje em dia, meu orientador é da Polônia. Uma coincidência engraçada. Ela é polonesa, mas ela se naturalizou francesa quando casou com o Pierre Curie e foi estudar lá. Na época, que ela foi fazer faculdade e foi avançar nos estudos dela, as mulheres na Polônia não podiam fazer faculdade. Então, ela teve que sair do país e ir para a França, porque a França era mais liberal naquela época. E ela passou bastante dificuldade lá na França no início. Ela tinha dificuldade para se manter financeiramente, até questões de comprar comida, enfim, ela passou bastante dificuldade, mas ela conseguiu apoio de um dos professores e orientadores dela, o Becquerel, se eu não me engano. E ela acabou conseguindo continuar os estudos dela, e depois ela entrou no laboratório do Pierre Curie, e conheceu ele, e acabou casando-se com ele. E na época que ela ganhou o Nobel, foi bastante polêmico, porque ainda era uma questão mulheres ganharem prêmios de renome científico e serem reconhecidas como cientistas. E uma das premiações dela, quem teve que receber foi o Pierre, porque eles não aceitavam que mulheres ganhassem o prêmio Nobel. Era uma questão bem absurda, assim. Ainda é difícil ser mulher na ciência, claro, mas naquela época ainda tinha mais entraves políticos, institucionais e até jurídicos, assim. Então a história dela foi muito interessante, me inspirou bastante. E eu gostei, eu sou agradecida até hoje, assim, desse professor do ensino médio ter me dado esse livro para aprender mais sobre a história dela. E aí, depois do meu ensino médio, fui para a UFSC, lá em Floripa, para fazer química, e eu consegui fazer ciências da computação também. Como eu fiz isso, eu peguei matérias extras para poder validar depois. Então, é uma opção que as pessoas têm, dá bastante trabalho mesmo. Mas vale a pena, se você é interessado em mais de uma área, se você tem uma ideia de como essas áreas podem conversar entre si, fazer um plano assim de matérias e do que você pode fazer na faculdade também vale bastante a pena no final. E eu tive, durante a minha graduação, eu tive muitas matérias, de experimentação e ir para o laboratório e fazer síntese, como em geral na química você tem essas matérias. Mas quando eu entrei na faculdade, eu já sabia que eu queria fazer química teórica. Eu não era a pessoa que mais gostava de experimentação, assim. Então, eu queria ir para a quântica e para a química computacional. Mas um dos meus professores falou assim: não, tenta pelo menos ver se você gosta da experimental. Aí eu fui para experimental uns 3 meses, era na síntese inorgânica. Então, complexos metálicos, e eu trabalhei com descoberta de novos medicamentos baseados em metais. Então, todo mundo ouve falar em metais e pensa que, nossa, os metais fazem mal para nossa saúde. Ah, isso é um pouco verdade, mas
É mais complexo do que isso. É, os metais, inclusive, podem ser usados para tratamentos de doenças e para medicamentos, no geral. Então, eu trabalhei com o desenvolvimento de medicamentos para toxoplasmose e síntese desses medicamentos. É, mas eu não gostei muito, e eu acabei mudando para a química computacional mesmo. Falei, não, é a química computacional que eu quero. E aí eu comecei a trabalhar com quântica, estudar mais sobre DFT, estudar mais sobre diversas teorias de ligação química, e me apaixonei pela química quântica e computacional e resolvi ficar por aqui mesmo. E o meu orientador foi super importante também na faculdade, meu orientador de química computacional, porque ele me deu materiais por onde começar. E ele me estimulou também a começar um canal no YouTube, para gravar tutoriais, ajudar a ensinar mais sobre química e sobre programação. Eu posso botar posso passar o link para o Everson depois, para quem quiser visitar meu canal no YouTube, eu posto ainda. É, a frequência é um pouco irregular, gente, porque é muita coisa para fazer, mas de vez em quando eu gravo uns tutoriais de química computacional e de programação. Então, vou passar o link para o Everson, mandar para vocês depois. E os vídeos, em geral, são curtos, assim, eu tento fazer vídeos mais curtos. Alguns são mais trabalhados, mas a maioria é mais curtinho mesmo, para mostrar tutoriais, coisas rápidas. E eu sempre me interessei por essas questões de divulgação científica também. Acho uma coisa muito importante e relevante. Aqui eu botei uma foto também para mostrar da primeira conferência que eu fui em São Paulo, em Franca, uma cidade lá no interior de São Paulo, perto de Ribeirão Preto, para minha primeira conferência científica no meu grupo de química computacional. Aqui, deixa eu achar eu aqui. Eu tô bem no meio, mas eu não consigo acessar meu cursor aqui para mostrar. Mas, enfim, na minha primeira conferência eu aprendi bastante, eu fiquei ainda mais animada com a questão da química computacional, porque eu conheci outros pesquisadores, conversei com as pessoas, vi o que elas estavam fazendo, tive também workshops, tutoriais, e foi super legal. Então, o que eu indico, assim, e o que seria legal de ter nas escolas e nas universidades, mais programas assim de incentivo financeiro para poder ir para essas conferências, porque eu acho que elas são um ambiente muito muito legal para comunicação científica, conhecer outros pesquisadores e também se inspirar mais. E nessa conferência eu conheci uma das químicas computacionais que eu mais admiro, assim, a Júlia Contreras Garcia. Ela é da Espanha, mas ela está em Sorbonne, na França, dando aula e tendo o grupo de pesquisa dela. Ela está no Laboratório de Química Teórica de Sorbonne e ela desenvolve trabalhos com interações não covalentes. Interações não covalentes, basicamente, são interações entre moléculas, ou interações entre metais e ligantes. Não simplesmente as ligações químicas que a gente tem comumente. Ah, que eu vou falar um pouquinho mais delas quando eu mostrar uma demonstração. E foi muito legal também, muito inspirador ter conhecido a Júlia Contreiras. Eu, inclusive, fiz uma entrevista com ela, que está no YouTube também, está legendada em português. Então foi muito legal, conhecer ela, e me inspirou bastante. E em 2019 também, no mesmo ano, eu comecei a ficar mais curiosa por outras linguagens de programação e eu conheci a linguagem de programação Julia, que é desenvolvida no MIT, no Instituto de Tecnologia de Massachusetts. E é uma linguagem desenvolvida com código aberto, e eu gosto muito dessa questão de comunidade de código aberto, como eu mostrei para vocês no GitHub.
E eu comecei a contribuir, pesquisar e desenvolver código para eles também. Foi super legal. E eu continuo fazendo isso até hoje. Ah, em 2022, dei um pulo aqui, mas ano passado, eu defendi o meu TCC. E foi engraçado que eu defendi meu TCC no dia do meu aniversário. Então, foi um marco importante. E se você vê aqui na foto, né, no meu grupo de pesquisa lá na UFSC, eu era a única menina no grupo de pesquisa lá. Então, era um grupo super legal, eu gosto muito dos meus colegas até hoje, converso bastante com eles. Mas a questão é que é sempre importante estimular e ter mais mulheres dentro dos grupos de química computacional. Então, eu acho legal trazer experiência e motivar outras meninas e mulheres a entrarem na área, porque é muito. É uma área muito dominada, assim, por homens no geral, porque ela está bem na interface entre a física e a química, e tem bastante matemática, então. Geralmente o pessoal acaba afastando as mulheres desse meio, ou acaba discriminando, ou achando que mulheres não são tão boas em matemáticas, o que não é verdade. Então, a gente tem que continuar tentando trazer mais meninas para a área, porque vai dar pena. Então, agora eu vou mostrar uma demonstração da pesquisa que eu fiz na minha. Na minha no meu TCC. Eu vou tirar da apresentação para mostrar rapidinho. Então, o que eu fiz, eu desenvolvi uma aplicação web para calcular orbitais moleculares usando um método semi-empírico. Basicamente, e vocês, eu acho que vocês vão acabar trabalhando bastante com isso. É, nessa aplicação web, o que a gente faz, a gente põe um arquivo XYZ. XYZ são as coordenadas cartesianas, no eixo X, no Y e no Z. Que a gente põe a molécula dentro do espaço cartesiano e a gente tem as posições de cada átomo. Então, por exemplo, se eu circular aqui o oxigênio da água, essa é a molécula de água, a gente tem um oxigênio e dois hidrogênios, H2O. Se a gente circular esse oxigênio aqui, a gente vai ver a posição no eixo X, no Y e no Z. Aqui a gente tem o do hidrogênio número 1 e do hidrogênio número 2. Então, você só coloca o arquivo XYZ aqui com essas coordenadas. A gente chama isso de coordenadas atômicas. E clica em começar, start. E o cálculo é feito. Depois que o cálculo é feito, você pode visualizar os orbitais moleculares. Os orbitais moleculares, são a região do espaço onde os elétrons estão localizados. Então, tudo que envolve reação química, interações, acontece por meio desses orbitais. Por isso que eles são tão importantes. E por isso que é interessante ter ferramentas para visualizar eles. E aqui eu também coloquei algumas configurações que o usuário pode mudar. Pode ter uma resolução maior nos orbitais, para poder ver eles direitinho. Aqui, para poder renderizar eles. Então, essa é uma das configurações que tem. O tipo que você quer ver os orbitais, você pode ver eles totalmente sólidos, mais transparentes, do jeito que eu estava mostrando antes. Ou pode ver eles tracejadinhos assim também, para conseguir ainda ver onde estão os átomos. Então, isso aqui foi uma ferramenta interessante, eu desenvolvi ela no meu TCC.
E eu usei um método que é chamado de método semi-empírico, onde a gente não resolve todas as integrais e todos os cálculos envolvendo as interações entre os elétrons explicitamente. A gente faz algumas aproximações para esse cálculo poder ser feito mais rápido. Não sei se já foi mencionado para vocês os diferentes métodos que são usados na química computacional, mas quando tiver também os projetos e tiver outros tutoriais, vocês vão ver que tem métodos que são muito demorados para fazer esse tipo de cálculo. Mesmo para uma molécula como a água, que só tem três átomos, um oxigênio e dois hidrogênios. Então, esse é um método que a gente chama de método barato, porque ele é rapidinho de calcular, porque ele faz essas aproximações. Então, acaba sendo eficiente, porque você tem uma aplicação na web, e para fazer esse cálculo nesse servidor, onde você coloca na web, você precisa de um método que seja rápido e eficiente, porque senão você pode ficar carregando, carregando, carregando a página e você não tem os seus resultados. Então, isso aqui é muito útil para aula, também para pesquisa, para questões de visualização rápida. É bem, bem útil, bem legal. Eu posso compartilhar o link também para quem quiser brincar com isso. Ah, uma outra funcionalidade que eu também coloquei, você pode apagar os átomos, desenhar outros átomos. Então, eu apaguei um dos hidrogênios, coloquei de novo. Eu vou apagar o oxigênio agora. Aí, agora você só tem dois hidrogênios e eles estão longe, então não tem muita interação entre eles. Tanto que se colocar aqui os orbitais, a gente vai ver que tem pouca sobreposição, pouca interação. Eles estão mais separados mesmo. Mas eu posso colocar o oxigênio de volta. Então, nessa caixinha de texto aqui, você pode brincar com criar suas próprias moléculas, colocar os átomos, colocar as posições dos átomos e ir calculando para ver esses orbitais, para ver onde os elétrons vão estar localizados nesses átomos. Então, voltando à apresentação, depois do meu TCC, deixa eu só dar uma olhadinha no tempo. Tô quase, quase acabando. Depois da apresentação do meu TCC, eu viajei para vir para os Estados Unidos para vir fazer o meu doutorado. E eu vim para Pittsburgh. Pittsburgh é uma cidade no leste dos Estados Unidos. É uma cidade bem legal também. É uma cidade que tem muita história com indústria e com desenvolvimento dos Estados Unidos. É no estado da Pensilvânia. E eu vim para Carnegie Mellon. E eu já estou no meu primeiro ano de doutorado. Estou fazendo pesquisa em inteligência artificial para métodos de química quântica, em desenvolvimento de software para métodos de química quântica e novos métodos para resolver o problema da correlação eletrônica, que é uma outra questão para se conversar também e muito importante na química computacional. E aqui eu estou mostrando uma foto. Isso aqui foi semana passada que eu apresentei aqui na faculdade minha pesquisa, desenvolvendo agentes de inteligência artificial para automatizar química computacional, desenvolvendo redes neurais para calcular a correlação eletrônica, para dizer a correlação eletrônica em metais de transição. Então, diversas coisas que acabo fazendo, e eu também tenho uma jornada independente na minha pesquisa, que é a questão do desenvolvimento de software em Julia. Então, meu software para calcular métodos clássicos de química quântica, como Hartree-Fock e DFT, e também tenho um simulador de cinética de reações químicas chamado OverReact. E basicamente é isso. No meu canal do YouTube, vocês também vão encontrar um curso de linguagem de programação Julia,
que eu fiz para o LatinX Camp. É, são 5 aulas explicando a linguagem Júlia, dando exemplos e tendo interações, né, código ao vivo. E é isso, basicamente. Então, eu vou deixar o link do meu canal do YouTube ali, para quem quiser visitar. E eu agradeço vocês por terem escutado. Se tiver perguntas ou algum questionamento, minha caixa de e-mail está aberta. Acho que pode mandar no chat também. Aí tem que perguntar para o Everson. Mas onde está o. Isso. Mas é basicamente isso. Obrigada, gente. Obrigado, Letícia, pela apresentação. É, eu vou deixar as perguntas um pouco para o final, porque por causa do tempo, Letícia, aí eu vou já botar outra apresentação, tudo bem? Mas qualquer coisa já manda aqui. E mais uma vez, muito obrigado. Agora é a Letícia Gomes que vai apresentar. Vou deixar agora você aí, Letícia. Beleza, obrigada. Vou só ficar naquele negocinho para olhar no YouTube se está tudo ok, certo? Eu te dou um ok, se está tudo lá. Mas Você enquanto a tá Letícia vendo? apresenta, eu Eu vou. acho que não, né? Não, não está aparecendo aqui, Letícia. Então, o intuito do programa da Escola de Ensino Computacional é esse. Como vocês viram, a Letícia ela começou desde cedo já nessa, né? Começou nos 10 anos. Então, apesar de vocês não terem mais 10 anos, vocês começarem agora já vai ser assim. Eu comecei no final da graduação, então vocês conseguem estar no ensino médio, pode confiar. Everson, um segundinho, eu vou entrar e sair, porque por algum motivo o botão de share para mim está desativado. Um segundo. Ah, sim, com certeza. Sempre, sempre há tempo para começar e a jornada é longa, nunca acaba, então. Verdade. Isso não é verdade. A gente começa algo para nunca terminar, que é essa jornada científica, é para sempre, até o último dia da vida. Deixa eu mexer aqui, ela disse. Não, é verdade, velho. Tá até parecendo com o Felipe, é vendo até misturando demais o profissional com a vida pessoal, né? Esquecendo até que isso daí é parte da nossa profissão, mas acontece. Letícia, tá dando certo pra ti? Eu tô aqui liberando que o meu computador ele tá travando algumas coisas, mas eu acredito que vai. Só um segundo, eu acho que eu vou ter que reiniciar. Eu acho que ela pode estar Então, entrando com um e-mail que é diferente do e-mail que ela foi é convidada pro. verdade. Eu Felipe, acho que só tem. eu acho que eu vou pedir para. Eu ia falar com você para. Deixa eu admitir aqui. É, Letícia? Oi, Letícia. Me avisa se agora foi. Ah, agora tá. Eu ia falar pro Felipe apresentar, mas agora foi, Letícia. Agora foi. Deixa eu ver se vai aparecer lá Beleza. no YouTube. É só. Eu tô esperando aqui atualizar, certo, Letícia? E a Letícia Maria, eu chamo a Letícia Maria. Já estão pedindo ali no grupo do WhatsApp os teus links do teu software, do teu canal. É, deixa eu ver. Tá Tá. aparecendo. Deixa eu ver lá no YouTube. Aqui tá, deixa eu só ver no YouTube. Atualizando. Agora tá, Alex, tá aparecendo. Beleza, beleza. Desculpa, pessoal, pelos pequenos probleminhas técnicos. É, o meu nome é Letícia Gomes e hoje eu vou estar falando um pouco sobre um pouquinho da minha trajetória, então, muito rapidamente, como é que foi essa trajetória. E começar com química computacional. E também um pouco sobre o trabalho que eu faço, né? Como eu desvendo, né, mistérios de reações fotoquímicas utilizando a química computacional. Então, começando um pouquinho com a minha trajetória, eu sou do Rio de Janeiro. Eu sou do Rio de Janeiro e. Segundo que tá dando. Ótimo. Eu sou do Rio de Janeiro e eu comecei, né, esse envolvimento meio com a química
fazendo um técnico em química no Instituto Federal. Então, desde que eu era pequena, eu tinha, né, eu gostava muito dessa parte de ciências, só que eu não sabia o que eu queria ser. E eu gostava, né, fiquei assim encantada com reações, né, mudando as cores. Eu falei, ah, vou tentar fazer um técnico em química. E durante esse técnico em química, eu comecei a fazer projetos científicos não relacionados à computação, então sínteses. Então, eu trabalhei 3 anos ou mais fazendo sínteses orgânicas e sempre os meus projetos eles eram ligados à sustentabilidade. Então, no caso desse projeto que eu desenvolvi no ensino médio, era para sintetizar uma molécula não tóxica para ser utilizada no lugar de pesticidas. Então, ela não polui o ar, não polui o solo e também não é tóxico, né, para os trabalhadores. E esse projeto, eu trabalhei ali com um grupo de amigos e ele acabou abrindo muitas portas que eu nem sabia. Eu comecei a apresentar esse projeto em feiras brasileiras, então fui para a FEBRASSE, e a gente lá foi selecionado para a ISEF, que é a maior feira para estudantes do ensino médio. Então a gente foi, ganhou o prêmio, foi muito legal. Também depois disso a gente veio apresentar o nosso projeto em Harvard, aqui em Boston, numa semana de inovação. E também, se alguém viu, a gente também participou dos Jovens Inventores no Caldeirão do Huck, onde a gente também teve a oportunidade de contar um pouco da nossa história e de todo esse desenvolvimento desse projeto. Durante essas experiências, né, então, tanto viajando pelo Brasil quanto para fora do Brasil, eu acabei descobrindo a possibilidade de estudar fora. Ninguém da minha família ainda tinha ido fazer faculdade, meus pais pararam no ensino fundamental. E, né, para mim, no início foi um pouco: será que eu vou para fora? Será que eu consigo? Então, nesse meio tempo que eu estava me decidindo, né, o que eu ia fazer, eu trabalhei na P&G. Então, vocês conhecem, né, que faz Pantene, Head & Shoulders, Pampers. Então, eu fiquei ali um tempo trabalhando no laboratório como líder do laboratório de físico-química. E nesse período eu estava aplicando tanto para a universidade no Brasil, então fazendo o Enem, e também para a universidade no exterior. Como o período acadêmico no Brasil começa, né, antes, eu comecei a fazer química na UFRJ, mas durante esse período eu recebi a minha aceitação na Suffolk University, em Boston. Eu ganhei uma bolsa muito boa, né? Sem bolsa eu não conseguiria vir, né, e pagar, então eu consegui uma bolsa. E aqui é uma das fotos do meu primeiro dia na universidade, na recepção. E na Suffolk, eu já estava muito mais interessada nessa questão de físico-química, e estava começando a ficar muito mais interessada em química computacional, depois de uma aula que eu tive com a Dr. Kelsey Stoker. E eu entrei para o laboratório dela e comecei a trabalhar com química computacional. E aqui tem uma das minhas simulações. Então, eu trabalhava com simulações dinâmica. Nesse caso, a gente tem níquel e a gente tem dióxido de carbono. Então, eu estava estudando como a gente pode, né, alguns métodos para entender essa redução do dióxido de carbono nesse tipo de catálise. Então, eu gostei muito de química computacional e, né, comecei a pensar que os meus próximos passos, né, seria o doutorado e que eu gostaria de continuar nessa área, então unido sustentabilidade, né, então com aplicações para sustentabilidade com química computacional. E com isso eu apliquei para o doutorado, né, eu escolhi ir para Northeastern University em Boston e eu estou no laboratório do Dr. Steven Lopez. E nesse laboratório eu estou estudando muito reações fotoquímicas, que são reações que utilizam a luz, luz do sol, para poder fazer reações acontecer. Então, você imagina, a gente tem aí sol, né? A gente tem um monte de energia disponível, e por que não usar isso em reações químicas? Então, eu estudo como essas reações acontecem, mas também uso química computacional para buscar novos materiais que utilizem a luz, e fazendo assim com que o processo seja mais sustentável. E também
Durante todo esse processo, né, eu também faço parte de várias organizações voluntárias, são aqui algumas que eu estou participando. E também queria falar muito da Brasa, né, que foi que me ajudou nos meus dois processos de aplicação. Na Brasa, a gente tem um processo totalmente gratuito, tanto para ajudar na aplicação para a faculdade, como para pós-graduação. Então, também, se vocês quiserem saber um pouco mais, fiquem à vontade de perguntar. E agora, falando um pouco sobre a minha pesquisa, reações fotoquímicas, elas são valiosas em síntese, porque você consegue sintetizar moléculas que antes você precisava de condições muito, por exemplo, uma temperatura muito alta, uma pressão muito alta, e agora, utilizando a luz, você consegue chegar nessas moléculas de maneira sustentável. E uma das reações que eu estudo é chamado fotodenitrogenação, que basicamente a gente vai ter a formação de nitrogênio, então essas duas ligações vão quebrar e uma nova ligação se forma entre esses carbonos. E a gente tem como produto, é chamado de housing, vem de house, de casa, porque parece uma casinha. E basicamente você pode ter o telhadinho para cima ou para baixo, quando você simplesmente joga luz nessa molécula. E você deve estar se perguntando, tá, Letícia, mas por que é tão importante sintetizar uma molécula como o Halogen? Se você vê, ela tem várias ligações e essa molécula ela é bem rígida, ela tem bastante energia e ela pode ser utilizada como precursor para vários tipos de molécula, como, por exemplo, para drogas. Então, aqui eu tenho uma síntese que foi feita com o Halogen, então eles fazem uma expansão, então eles quebram essa ligação e depois eles fazem uma redução e eles sintetizam o chamado vibrolecton, que é um produto natural encontrado na natureza, porém sintetizando você consegue muito, né, um nível muito maior de porcentagem dessa molécula. E essa molécula ela é utilizada tanto como antibiótico, mas também ela tem um grande potencial para ser um anti-obesidade drug, que ela ativa algumas enzimas pancreáticas. E falando um pouco mais sobre essa reação, então, ela é estudada há muitos anos, são mais de 6 décadas experimentalmente, então tem muito estudo experimental sobre essa reação. Ou porque ela gera, né, o Halogen, que é essa molécula que pode ser utilizada na síntese. E também, se você pensar, o subproduto dela é nitrogênio, então é uma reação super limpa. Então, vários estudos foram feitos, como, por exemplo, colocando metil nessa molécula. Então, a gente pode ver que a proporção entre o hexo, que é a casinha, né, o telhadinho para cima, ou o endo, ele muda um pouco quando a gente adiciona, por exemplo, um metil. Inicialmente era 75% para um, 25% para outro, agora é 67, 30%. E quando a gente adiciona um metoxi, né, agora a gente tem um pouco mais equilibrado, sendo 55% hexo e 45% endo. Então, essa molécula, né, a gente pode ver que tem uma questão de seletividade nos produtos. E o que acontece é, a gente sabe que colocando diferentes substituintes vai mudar a proporção, mas a gente não sabe o porquê. O que que está acontecendo que faz um ter hexo? Por que o hexo ele tem uma preferência de ser formado? Então, foi isso que eu utilizei a química computacional para poder entender um pouco mais sobre essa reação. E reações fotoquímicas, você pode estar pensando, né? Ah, mas não tem como, Letícia. Você vê isso experimentalmente? Numa reação fotoquímica que eu tenho uma superfície de energia potencial, e basicamente a molécula, essa aqui de baixo, é a superfície do estado, né, inicial da molécula. Então, quando a molécula absorve luz, ela vai para esse superfície superior. E a molécula, então, como você pode ver, tem vários caminhos diferentes, e um desses caminhos
pode ser que a molécula encontre essa região chamada uma interseção cônica. E se a molécula encontrar aqui, ela pode acabar formando o produto ou voltando para o reagente. E todo esse processo, então, até você, né, colocar a luz, a molécula vir vibrar, achar essa cônica, fazer a reação, em fotoquímica é muito rápido. Então, só para vocês darem, normalmente a escala é em nanosegundo. Então, isso é 1 segundo dividido por 1 bilhão. Então, experimentalmente entender o que está acontecendo nessa reação é impossível e é por isso que a gente precisa utilizar a química computacional para poder entender, né, o que está acontecendo nessa molécula. Então, vou mostrar os resultados. Primeiro, é um pouco sobre espectro. Então, eu consigo, com química computacional, predizer, né, um espectro para minha molécula, e eu consigo saber tanto o tipo de luz, né? Então, tem vários tipos de luz, lembra das cores das luzes, e também quais orbitais, são muito bom que ele deu uma introdução ali para orbitais, então eu consigo saber também para quais orbitais eu estou tendo transição, porque quando essa molécula ela absorve luz, ela vai ter energia e ela consegue tirar, por exemplo, nesse caso, um elétron desse orbital vai para esse orbital. Então, eu consigo ver tudo isso. E também, muito importante, eu consigo fazer um match com o experimento para ver se todas as minhas simulações estão de acordo. Então, por exemplo, aqui a gente pode ver que esse pico aqui em vermelho, que é da primeira transição, ela está ali um pouco menos de 338 nanomiras. Então, a gente pode imaginar que estaria aqui. Então, computacionalmente, eu posso saber que é esse o estado, então, é essa transição que vai acontecer durante essa reação. Mas esse é um estudo mais fotofísico, então, onde a minha molécula ali está paradinha e eu só estou entendendo qual tipo de energia ela precisa, qual tipo de transição. Mas eu também faço dynamics, então, realmente simular essa reação acontecendo. Então, aqui eu tenho uma das simulações e eu começo essa simulação no S1, que então é depois que a molécula já absorveu luz, então ela está com muita energia. E aí a gente consegue mostrar o videozinho. Então, a primeira coisa, né, uma das grandes perguntas sobre essa reação é: essas duas ligações entre o carbono e nitrogênio, elas quebram no mesmo tempo? Quebra uma de cada vez, elas quebram lá no estado, né, de alta energia ou no ground state. Então, isso é uma das primeiras descobertas que a gente fez, que a primeira ligação, ela quebra no estado excitado, no S1. E aí a gente tem a passagem dessa molécula do estado excitado pro, né, estado ground state, pro estado normal da molécula. E aí, nesse S0, no S0, a gente tem a segunda quebra da molécula. Então, a gente conseguiu descobrir, por química computacional, que essa molécula ela quebra cada ligação de uma vez, e uma sendo nesse estado de alta energia e outro já no estado de baixa energia. E aqui a gente pode ver como, né, experimentalmente, né, a formação do Hausdorff. E também tem outras moléculas que eu consegui ver, né? A gente também lembrando, né? Tem como você formar a casinha, né, o telhadinho para cima ou para baixo. Então, eu consigo replicar isso com Dynamics. E também algumas das minhas simulações, elas pararam nessa molécula que é um pouco mais plana, sem a formação da ligação de carbono-carbono. E isso que eu mostrei aqui, esse videozinho, ela foi só uma, né, uma trajetória. Para cada reação eu fiz 500, então aqui tem um gráfico representando. Então, cada linhazinha dessa representa uma trajetória. E eu posso, né, escolher, nesse caso eu escolhi ficar, né, ali traqueando as duas ligações de carbono nitrogênio. Então, a gente pode ver que, por exemplo, uma das moléculas, elas começam aqui, né?
elas quebram uma ligação, então você vê que a distância entre o carbono e nitrogênio, ela aumenta. E essas bolinhas pretas, elas significam hopping point, que é quando você tem a molécula saindo desse estado excitado e indo para o ground state. Então, aí você tem a formação da molécula, ou você pode quebrar a outra, nesse caso, a ligação verde, e então ir para o ground state. Então, isso é muito importante, porque a gente descobre aqui que essa ligação, ela quebra, né, como eu falei antes, cada carbon nitrogen, cada ligação, uma por vez, e não as duas ao mesmo tempo. E aqui também a gente consegue ver a formação de produto, então também com alguns parâmetros geométricos eu consigo, né, selecionar. Então a gente consegue ver aqui que as trajetórias, né, que estão sinalizando o lado direito, elas estão formando o que a gente fala que é o inverted halogen, então é o casinha para cima, e essa única linhazinha aqui rosa é a que formou, né, telhadinho para baixo. Então, isso aqui fazendo um match, né, mostrando essa preferência que também é vista experimentalmente. E provavelmente está se perguntando, né, se você lembra lá do meu primeiro slide, a proporção era 75 para 25. Como a gente pode ver, ainda não está tendo, né, um match perfeito. Mas se você lembra, também tem algumas simulações, né, 16% que pararam naquele radical. E só mostrando um pouquinho, né, de quais foram o ponto final. Então, algumas trajetórias elas voltaram para a minha molécula inicial, o reagente. Essas em azul elas vão para o Halzane, que é o invertido. A em verde vai para o Halzane, que é mantém, né, o telhadinho do mesmo lado. E o laranja ela vai para esse de radical, esse radical. E que a hipótese é que esse, né, a gente tem uma limitação, essas simulações, elas são altamente custosas, são robustas, então leva muito tempo. Então a gente tem uma limitação em quanto a gente pode simular, qual longo, né, pode ser essa simulação. E a nossa hipótese é que esse, né, radical, ele vai se fechar, vai formar a ligação e vai formar mais, né, do Halzane. Então, agora eu estou trabalhando com machine learning e inteligência artificial para poder, né, simular essa parte que no momento a gente, né, é muito custo. Então, só para dar uma ideia, né, aqui é semanas para poder rodar essas trajetórias. Então, realmente é muito custo. E como está parando nesse radical, a gente vai utilizar aí machine learning para poder acelerar. Então, agora só um pouquinho, né? Um resumão. Então, eu estudo essas reações que, depois que a molécula absorve luz, ela forma nitrogênio e o Halzane, são essas, parece uma casinha. E, né, dependendo do substituinte, a gente tem diferentes proporções. Então, também estou estudando as diferentes moléculas. E a gente conseguiu ver que cada ligação de carbono e nitrogênio quebra, né, um primeiro e depois o outro, não ao mesmo tempo. A gente também conseguiu ver, né, a formação, né, preferencial do hexo. E também a gente conseguiu, né, ver todas essas diferentes caminhos que essa reação pode ter. Então, voltando, né, para o reactant, ou indo, né, para os dois produtos, ou chegando nesse radical. E eu queria agradecer e também agradecer, né, ao meu grupo e também ao Everson pelo convite. Letícia, então, até descabelado. Letícia, obrigado, pela apresentação. É muito, muito legal ver essa parte de vocês da parte ambiental, né, na química computacional, porque a química computacional, agora, quando eu vi o Felipe, não sei se você vai chegar a citar, né, aquele trabalho com a astroquímica, mas você vê que a química computacional está ligada a vários ramos da ciência. Então, assim, teve a Letícia, as duas Letícias, agora é o Felipe, estou passando a palavra para ele. Mais uma vez, muito obrigado, Letícia Gomes. Felipe, o senhor está me escutando? Sim, tô sim. Então, Ah, já posso, pronto. compartilhar a tela, certo? Pode, pode. Sim, deixa eu então testar para ver se está tudo Aí, funcionando.
Fica aqui só para ver aquele negócio no YouTube e ver se está tudo ok, certo? Deixa eu ver aqui. Aqui vai aparecer. Só um segundo. Pronto, aí tá. Maravilha. Então, bom, primeiramente eu queria agradecer muito o convite do Everson para estar dando esse seminário aqui. Agradecer também aos seminários das duas Letícias. Das Letícias foram muito interessantes. Muita coisa bacana para a gente discutir sobre química computacional e sobre as várias nuances e aplicações e interações que ela pode trazer. Eu vou fazer uma apresentação um pouco mais geral. Assim como as Letícias, vou começar falando um pouco sobre minha trajetória e depois sobre o que a gente anda aprontando aqui com relação à química computacional na University of Kent, que é onde eu sou professor adjunto desde 2022. Na verdade, desde dezembro de 2021. Então, eu estou completando aqui 1 ano e 8 meses na instituição. Ok, bom, então falando sobre o meu background primeiro. Eu, assim como a Letícia Gomes, também sou carioca, também sou do Rio de Janeiro, e eu fiz a minha graduação, mestrado e doutorado na UFRJ. Eu, antes da graduação, eu também fiz trabalho na. Eu também estudei no IFRJ, na época, denunciar a minha idade, né? Na época ainda era outro nome, era Cefet Química. Na verdade, eu peguei ainda a Cefetec e a mudança para o Cefet Química. Então, ainda um pouco mais cabelo branco na minha barba. Eu fiz esse período lá, foi muito bacana, porque a gente fazia o ensino médio e o ensino técnico juntos. Então, desde a época do ensino médio, eu estava muito envolvido com pesquisa. Eu trabalhei muito nos laboratórios, principalmente nos laboratórios de química analítica lá, e foi assim muito bacana, abriu muito a minha mente, muita interação e esse mundo maravilhoso que é a possibilidade de você trabalhar e viver fazendo pesquisa científica. Então, toda essa bagagem eu trouxe para o UFRJ, quando completei minha graduação também. No meu tempo de graduação, eu também trabalhei muito com iniciação científica. E uma coisa muito bacana, como o Everson já antecipou, eu trabalhei muito com astroquímica também. Essa interação entre química e astronomia foi algo que sempre me fascinou, desde a época do técnico. E eu descobri um grupo na UFRJ que trabalhava com astroquímica. E resolvi então interagir com eles, e o meu período da graduação, antes de começar a química computacional, eu trabalhei no laboratório mesmo, mas em astroquímica, simulando condições interestelares em laboratório e investigando como é que as moléculas reagem, como é que elas se comportam, no espaço, né? E eu vou fa falar um pouco mais disso daqui para frente, mas antes eu vou focar um pouquinho mais no meu background, agora para não perder a linha de raciocínio. Então, nesse tempo todo na UFRJ, o grande foco do meu trabalho em química computacional foi em uma parte em desenvolvimento de método e uma parte em aplicações desse método em algo muito fundamental, que é em teoria de ligação química. Então, como as duas Letícias mencionaram, a questão dos orbitais, os orbitais moleculares, muitas vezes é muito interessante você obter uma imagem atômica, né? Então, uma localização desses orbitais moleculares. Existem vários métodos para fazer isso, e existe uma forma alternativa, que é você utilizar de ponto de partida uma função de onda e orbitais do tipo ligação de valência, do tipo VB. Existem vários problemas no VB clássico, e por isso mesmo a química ela andou para o lado dos orbitais moleculares, mas existem umas formas modernas de se fazer valence bond theory, teoria de ligação de valência, que incorpora muitas das propriedades e é muito interessante. Então, a gente trabalhou muito no desenvolvimento desse método, que a gente chama de análise de energia de interferência, e tanto o desenvolvimento pensando no que é a ligação química, quase na interface entre química e filosofia, e caminhando também para utilizar essa teoria para diversas aplicações. Eu defendi a tese em 2017, fiquei muito feliz que fui agraciado com a medalha Otávio Servan Tunis, de
melhor tese. E, além de vários artigos que a gente publicou em cima desse tema, até hoje eu venho trabalhando ainda com o professor Marco Antônio Chaer Nascimento e Thiago Messias Cardoso, que na época foram meus supervisores, e a gente continua trabalhando junto nisso aí. E, recentemente, a gente também publicou dois capítulos de livro nesse Major Reference Work, infelizmente em inglês, mas a gente pode aí trabalhar para uma tradução para português, caso seja de interesse, descrevendo esse método e um tutorial também de como fazer os cálculos que a gente andou fazendo por aí. Ok, então esse foi o meu doutorado. Como vocês viram, ele foi inteiramente feito no Brasil. Eu acabei tendo muita interação também com eventos internacionais nessa época. Eu viajei muito para congresso e é uma coisa que eu recomendo muitíssimo a todos vocês. Participem das escolas, participem dos eventos, dos congressos, sempre que for possível. Faça networking, conheça a gente, fale sobre o seu trabalho, ouça o trabalho dos outros. Isso é fundamental para a gente poder evoluir como cientista, como pessoas nessa área. Né? E depois então, do doutorado, a minha primeira experiência trabalhando mesmo fora do Brasil foi nesse meu primeiro pós-doutorado, em 2018, no Pacific Northwest National Laboratory. Isso foi nos Estados Unidos. Então, eu saí aqui do Rio de Janeiro, né, do sudeste do Atlântico, fui parar no noroeste Pacífico, né, aqui no estado de Washington, na cidade de Richland. E Washington é um estado que todo mundo diz que é aquele estado verde, né, tem a floresta lá, tem uma floresta grande, chove bastante, é muito úmido, muito verde. E quando eu cheguei na cidade, esse foi o ambiente que eu encontrei. Né? O estado é realmente do verde, exceto uma parte muito pequena, que é onde fica esse laboratório, que é um deserto bem seco. Né? Peguei várias tempestades de areia lá, foi um barato, foi uma experiência muito bacana. E lá, além do Pacific Northwest National Laboratory, também tem as instalações do LIGO, que é de ondas gravitacionais, que foi o laboratório que eles conseguiram, então, detectar ondas gravitacionais. É fascinante visitar essas instalações, foi realmente muito interessante ter a experiência de ir para lá. E o que eu fui fazer lá foi mudar um pouco radicalmente de área, né? Eu saí dessa parte de desenvolvimento e teoria de ligação química e fui para uma parte mais aplicada. E lá eu trabalhei com design computacional de compostos e catalisadores biomiméticos. Então, a ideia de aprender com as enzimas, como é que elas fazem as reações fantásticas que elas fazem, como é que elas catalisam essas reações, e tentar, então, desenvolver catalisadores que mimetizem essa atividade da enzima. E uma delas que a gente trabalhou lá foi com a ferro-ferro-hidrogenase, né? Ela está associada à produção de hidrogênio a partir de prótons, né? A todo esse processo, e vocês podem ver que o centro ativo da enzima é um centro extremamente complexo, são vários átomos de ferro, tem centros de spin adoidado, é um sistema muito difícil de tratar, mas a gente fez um trabalho lá e são sistemas fascinantes. E aí, nesse tempo, então, eu recebi uma bolsa que eu estava de olho há muito tempo, da Alexander von Humboldt Foundation, para ir para a Alemanha. Né? E eu gostei muito do trabalho do PNNL, mas eu estava seguindo esses grupos há muito tempo, e quando a bolsa saiu, eu resolvi aceitar. Então, tomei o desafio de primeiro migrar para um canto e depois migrar para o outro. Né? E fui parar, então, no meu segundo pós-doutorado, onde eu fiquei quase 4 anos, na Universidade de Würzburg, na Alemanha, e trabalhando com os professores Holger Braunschweig e Bernd Engels. E falando um pouco sobre essa experiência, eu também, em algum momento, eu voltei para os Estados Unidos por um período muito curto para trabalhar na Universidade de Wisconsin-Madison com o professor Frank Weinhold. Uma estadia curta, mas foi muito gratificante também ver essa possibilidade de interação entre vários grupos, a interação, cooperação, colaboração. Essas coisas são muito interessantes e é um dos grandes pontos altos da ciência, na minha opinião, a possibilidade de você interagir com grupos em diferentes partes do mundo. É uma carreira completamente internacional, você desenvolvendo ela no Brasil, você desenvolvendo ela em outro lugar, você faz amigos, contatos e parcerias no mundo inteiro, não tem mais limite, acabou essa história de fronteira. Né? Então, aqui exemplificando isso. Agora, falando um pouco de Würzburg, na Alemanha, talvez vocês já tenham visto essa imagem aqui, o primeiro raio-x tirado, isso foi lá.
foi Würzburg é uma cidade muito, muito universitária, muito ativa. Então, por exemplo, o Wilhelm Röntgen, ele que descobriu os raios-x e essa imagem famosa da mão da esposa dele, né, mostrando, então, a possibilidade de uso biomédico já dos raios-x. E na química, várias outras pessoas muito famosas passaram por lá e trabalharam em Würzburg também, para dar uma ideia de quão importante é, um centro bastante importante de pesquisa e universitário na Alemanha. Alguns nomes aqui, com certeza, vocês conhecem. E, além disso, é uma cidade muito bonita também, ela é bastante medieval, tem um castelo ali no topo da colina, é super bonita, muito bacana. Então, vocês indo para a Alemanha, é um lugar que realmente, se não for para trabalhar, pode passar lá para visitar, porque vale muito a pena, é lindíssimo. Então, esse foi o lugar que eu fiquei durante esses 4 anos trabalhando. E exatamente trabalhando em quê? Eu mudei mais uma vez de área e fui trabalhar com química inorgânica computacional. Principalmente de maneira muito integrada com grupos experimentais, desenvolvendo uma nova química baseada em elementos do tipo boro, alumínio e berílio. Principalmente boro, mas também esses outros elementos. E eu vou falar um pouquinho disso nos slides mais na frente, mas vocês podem ver aqui por esse nome aqui, no lugar, né? É um lugar excelente para esse tipo de pesquisa com boro. Existem várias coisas interessantes desse elemento que eu vou discutir. E o que eu fui trabalhar lá é justamente nessa interação entre teóricos e experimentais para discutir a estrutura eletrônica, situação de ligação química e mecanismos de reação das mais variadas moléculas loucas de boro que estão sendo desenvolvidas e que podem fazer reatividades completamente surpreendentes e, inclusive, mimetizando metais de transição. E essa foi a grande, o grande interesse meu lá, toda essa parte da química de boro. Ok, e depois desse tempo na Alemanha, eu, então, recebi a oferta de me mudar para o Reino Unido para virar professor adjunto na University of Kent, que é onde eu estou hoje. E a Universidade de Kent, Kent é o nome do estado, digamos assim, né? Ele fica na cidade de Canterbury, no Reino Unido, também é uma cidade muito bonita, como vocês podem ver. Ela lembra um pouco, ela tem esses canais, assim como Veneza, né? Tem umas gondolinhas lá também, então ela é uma cidade muito agradável e ela fica nessa partezinha aqui da Inglaterra, bem perto aqui do continente, né? E também, recentemente, a universidade ela vem crescendo muito, ela é da década de 60, mais ou menos, ela é meio nova, bem novinha, e recentemente também um membro da universidade foi agraciado com o Prêmio Nobel, nesse caso de literatura, em 2021. Eu estava lá, minha primeira semana só visitando a universidade foi quando saiu a nomeação do Prêmio Nobel, então foi aquela festa, foi muito bacana o ambiente que da universidade, essa ideia de que é um centro pequeno, mas que está crescendo em desenvolvimento, e isso é muito bacana também. Ok, então, o que que eu faço, o que que a gente faz lá na University of Kent, ou aqui na Universidade de Kent, com relação à química computacional? Basicamente, a ideia do meu grupo aqui é justamente explorar a estrutura molecular, ligação química e reatividade, utilizando química computacional. Então, a gente basicamente trabalha nesses 3 pontos diferentes aqui. A primeira ideia é trabalhar com química quântica aplicada, então é uma interação muito forte com experimentais, com grupos experimentais. Então, eu costumo dizer que o nosso trabalho ele é basicamente, ele funciona nessa tríade aqui, em que a motivação experimental acarreta a necessidade de cálculos, como as Letícias também mostraram nos respectivos trabalhos. Além disso, toda essa bagagem experimental traz insights que são puramente teóricos, e isso traz também trabalhos de motivação teórica, né? E muitas vezes, para que você desenvolva, seja a parceria com os experimentos, seja a parceria, ou seja, o desenvolvimento teórico, você precisa também desenvolver novas metodologias. Então, a ideia é trabalhar nessa tríade aqui, tanto com química quântica aplicada, e também a gente está começando a fazer modelagem multiescala, quando a gente precisa ir para sistemas tão grandes que você já não pode trabalhar com quântica, você tem que fazer alguma outra coisa. Eu também vou discutir um pouco disso nos próximos slides.
E, naturalmente, para tudo isso, é sempre importante ter uma parte de desenvolvimento de método, programação como parte do grupo. E eu costumo ver a química computacional mais ou menos utilizando esse cenário aqui. Então, vamos ficar nessa parte da imagem aqui com essas ilhas. Vocês podem imaginar que a química que é conhecida experimentalmente são essas ilhas. Né? Você tem várias formas experimentais, várias técnicas que te fazem minuciosamente estudar todas essas partes aqui, verificar as diferenças e tudo mais. Então, tudo isso é o que está acessível experimentalmente para você. No entanto, existe todo um mundo aqui embaixo da água, que é inacessível para os experimentos. Os experimentos não podem fazer. Seja porque, como a Letícia mencionou, a questão da reação ou dos mecanismos acontecerem tão rápidos que você não tem técnica experimental direito para conseguir capturar todas essas questões, ou seja, a falta de técnica mesmo, não tem como acessar mesmo a propriedade ainda, ou alguma molécula que você não consegue acessar, porque é um desafio sintético absurdamente grande. E o barato da química computacional, o que é muito bacana dela, é que você consegue, com a mesma acurácia, com o mesmo nível de acurácia, investigar o que está acima da superfície, ou o que é acessível experimentalmente, e o que está embaixo também. Então, a química computacional traz essa possibilidade de você realmente investigar a fundo as coisas e tentar entender por que que essa é a visão que a gente tem acima das águas. Então, isso é uma ideia bacana. E essa questão de interação com o experimento e essa interface experimental e teórico, eu penso muito na questão da música. Eu sou baixista, eu tinha uma banda de heavy metal no Brasil, e, naturalmente, estando aqui na Inglaterra, eu não podia deixar de fazer analogia com o Iron Maiden. E a ideia que eu tenho da química computacional é muito parecida com a ideia da música. Você, ou como tocar baixo na música. Você, muitas vezes, enquanto está na música, né, tocando, você está com um baixista, você está dando suporte à música. Né? Se você tira o baixo da música, fica horrível, fica uma porcaria. Precisa do baixo. Mas o baixo está ali dando suporte, ele não está sendo o centro da atenção. E, muitas vezes, nessas cooperações, é isso que você precisa de um químico computacional, que ele dê suporte ao trabalho, que ele amplifique o trabalho, e o trabalho é um conjunto, é um coletivo, é uma banda. Mas, às vezes, também é muito interessante que o baixo seja, sim, o centro da atenção. É a hora do solo, né? E também essa parte dos trabalhos, que são puramente teóricos, mostrando toda a capacidade e todas as variações musicais que esse instrumento traz. Então, eu vejo esse paralelo entre a química computacional e tocar contrabaixo. Ok. Então, voltando agora para os projetos, falar um pouco sobre as coisas que a gente vem fazendo aqui em Kent. Como eu mencionei, uma parte muito interessante, muito importante aqui, é desenvolver essa nova química de boro. E a principal ideia dessa química de boro é que, se você tiver ligantes apropriados, o boro ele é forçado a se comportar como se fosse um metal de transição. Então, você consegue fazer com um elemento que não é um metal de transição, uma química, fazer com que ele tenha que fazer uma reatividade que é muito similar a esses metais de transição. Então, você está sem metal, mas funcionando como se tivesse com metal ali. E você tem várias aplicações, por exemplo, para ativação de moléculas pequenas, para catálise, para parte de dispositivos optoeletrônicos, para parte de energias renováveis. Então, alguns exemplos, você pode, com os ligantes apropriados, forçar o boro a fazer ligações múltiplas, o que era completamente impensável. O boro só tem 3 elétrons de valência, e você está forçando esses 3 elétrons a se ligarem com outro boro, que também só tem 3 elétrons de valência, numa ligação tripla. Isso aqui era um pecado, era um químico você tentar mostrar que era possível fazer uma ligação tripla boro-boro, mas com os ligantes corretos, você faz. Com os ligantes corretos, você pode fazer moléculas de boro reagirem naturalmente com uma das moléculas menos reativas que existem, que é o nitrogênio. Então, você consegue pegar o nitrogênio do ar e fazer ele reagir, e fazer, por exemplo, essa molécula de boro com os 2 nitrogênios e o nitrogênio ativo aqui no meio. Mas você também pode forçar a molécula a pegar 2 nitrogênios do ar e forçar a fazer uma cadeia de N4, por exemplo.
Então, é, só para dar um exemplo do tipo de reatividade é, completamente revolucionária e todas essas combinações de ligante e o elemento podem trazer. E uma coisa que a gente está muito interessado a partir dessa ideia é justamente pensar, ok, se a gente consegue fazer o nitrogênio reagir, talvez a gente consiga fazer amônia a partir dele sem precisar do processo de Haber-Bosch, que é usado hoje em dia, que é um processo extremamente caro e consome muita energia, produz muito CO2, e talvez aqui tenha a resposta de como se fazer esse tipo de química sem utilizar o metal de transição. Essa reação ela acontece em temperatura ambiente, e é, isso foi feito na Alemanha, a reação, e na Alemanha todo mundo sabe que o consumo de cerveja é um pouco acima da média. A gente testou a reação em cerveja e funcionou. Então, isso também é muito interessante. É, então, toda a teoria por trás disso, de como dar suporte a esse desenvolvimento experimental, é uma coisa que a gente vem fazendo. Uma outra questão, eu mencionei de métodos multiescala, de você ir para sistemas maiores e que você não pode tratar usando química quântica, a Letícia também mostrou, é fácil eu falar, porque as duas são Letícia, então eu falo Letícia e eu vou estar sempre certo. Então, a Letícia falou na apresentação dela a questão de utilizar a dinâmica molecular para a questão do CO2, né? E a gente também pode fazer essa dinâmica molecular e forçar esses sistemas, essa dinâmica, essa teoria, a também tratar quebra e formação de ligação. Então, uma coisa que a gente vem estudando é, por exemplo, se a gente consegue fazer transformações alotrópicas, ou seja, transformar um material de carbono em outro, mediante colisão com algum projétil. Então, aqui a gente está simulando a colisão de um fulereno numa folha de grafeno, e você vê que é possível, então, dependendo do tamanho da folha, de você dobrar essa folha para formar, então, aqui um nanotubo de carbono, por exemplo. Uma outra coisa interessante é que se o seu projétil é, por exemplo, um cluster, um aglomerado de átomos de ouro, ele também pode induzir esse tipo de transformação alotrópica, e você ainda pode gerar um sistema que encapsula átomos dentro do seu nanotubo. Então, aqui está um exemplo disso sendo feito com... E os átomos de ouro estão sendo encapsulados dentro do seu nanotubo. Então, esse é o tipo de coisa que a gente também vem investigando por aqui, essas transformações alotrópicas e encapsulamento de átomos, tudo mediado via colisão de moléculas. O Everson mencionou, e eu também já falei, eu tenho uma interação muito forte com astroquímica e astrobiologia. A ideia é de tentar investigar como as moléculas podem ser feitas no espaço, como elas podem ser produzidas. A gente já sabe, olhando com o telescópio para o espaço, que várias moléculas orgânicas, moléculas prebióticas, já são formadas mesmo antes da formação de um sistema planetário. Então, é fascinante a química que o universo já tem. O universo ele é molecular, sem sombra de dúvida. Então, investigar como moléculas orgânicas podem se formar no espaço ou como moléculas prebióticas podem ser formadas, seja no meio interestelar, no meio entre as estrelas, ou seja, numa Terra primitiva, tudo isso são coisas que a gente vem investigando. E também a gente quer começar a trabalhar aqui, porque aqui a gente é parte de um consórcio muito grande na parte de ciência espacial, em Kent, investigar novos materiais para exploração espacial. Não é questão de se, é questão de quando. A gente vai ter um novo boom de exploração espacial, existem planos de fazer uma base na Lua e missões para Marte tripuladas em um tempo razoável, algumas poucas décadas, e a gente então precisa desenvolver materiais que sejam resistentes a todas as mudanças de temperatura, pressão, das condições que você tem nesses ambientes, e também, até mesmo pensando numa base humana nesses ambientes, na Lua, por exemplo, a gente tem que aprender como é que a gente faz fármacos num ambiente de gravidade zero, a gente tem que aprender como é que a gente planta, como é que a gente faz todos esses processos num ambiente desses, e isso tudo também está sendo investigado por aqui, e a química computacional dando suporte. E o último projeto que eu queria mencionar é a questão de materiais sustentáveis e a conexão com o sul global, mencionando mais uma vez essa questão interessantíssima da ciência de que você pode interagir com o mundo inteiro. Então, nesse caso, a ideia de desenvolver materiais e catalisadores que sejam baseados em elementos abundantes e em um tipo de química que seja mais benéfica ou menos agressiva para o ambiente. Então, a ideia de se alinhar com os grandes objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU. Então, a gente está desenvolvendo um projeto nessa área, também ligado àquele processo de nitrogênio até amônia, e
envolvendo também países do sul global, porque é muito importante não só que Estados Unidos e Europa desenvolvam isso, mas também que, claro, o Brasil, países da África, países da Ásia, que o mundo inteiro esteja coletivamente trabalhando, porque os nossos problemas, eles não respeitam fronteiras. A gente viu o caso do Covid aí. Então, a gente precisa de soluções globais e precisa de interação. E esse projeto que eu tenho montado aqui, com relação a isso, ele tem parceria com 11 instituições ao redor do mundo. A Carnegie Mellon é uma delas, com o Gabriel, né? Mas tem também a UFMG no Brasil, tem a KNUST em Gana, tem a Universidade de Pungue, em Moçambique, e a Universidade de Tezpur, na Índia. Então, mostrando a possibilidade de realmente você conseguir interagir com o mundo inteiro, não tem mais limite uma hora que você começa a trabalhar com ciência. Então, com relação a isso, eu queria terminar a minha apresentação, minhas considerações finais. É um convite a todos vocês, venham fazer parte do nosso time. Então, seja na University of Kent, ou seja baseado em alguma outra instituição que queira fazer parceria, a gente tem oportunidades de graduação, mestrado, doutorado, pós-doutorado na universidade. A gente tem cursos de química, física, e tem um curso também de ciência forense, que a gente também vem trabalhando com química computacional. O curso de ciência forense, ele é reconhecido como o melhor curso de forense no Reino Unido, e a gente tem projetos baseados tanto em novas drogas psicoativas, quanto explosivos também, a descrição computacional desses sistemas. Existem oportunidades para projetos de verão, estágio de curta duração. A gente possui essa grande rede de colaboradores ao redor do mundo, então é muito interessante também a ideia de contatar para a gente poder talvez redirecionar para outro lugar. E lembrando que eu estou sempre disponível para cooperações com grupos de pesquisa no Brasil, com todos vocês. Podem me procurar nas redes sociais, mandar e-mail, porque a gente tem muito interesse em interagir com todos vocês e colaborar para que vocês cresçam e desenvolvam suas carreiras de maneira bela e fantástica nos próximos anos. E com isso, então, gostaria de agradecer ao Everson, aqui também a própria Universidade Estadual do Ceará, a todas as agências de fomento e instituições que eu participei, os alunos que estão agora, pós-docs e colaboradores mundo afora. Muito obrigado e desculpa se eu falei demais, eu geralmente me empolgo e falo mais do que eu deveria. Muito obrigado. Não, não, que é isso. Eu que agradeço por essa apresentação maravilhosa, professor. Eu peço até desculpa, porque eu fui abrir a câmera e cliquei na mãozinha. Eu peço até desculpa, valeu, meu Deus. Não, tem problema, eu nem reparei. Não, mas muito obrigado mesmo. E, pessoal, olha, só as palavras finais, eu sei que nós já passamos o tempo, mas é bem rápido. Vocês puderam ter contato aqui com pesquisadores, né? Geralmente a gente pensa em cientista e pesquisador, pensa naqueles caras do livro ali com a imagem preto e branco, né? Mas vocês estão vendo aqui, vocês viram na palestra passada, vocês estão vendo aqui, pesquisador, pessoal. Isso aqui é ser cientista, isso é ciência. Então, vocês estão tendo uma oportunidade de ter contato com eles. Eu acho que, principalmente, para as escolas, que essas escolas estão participando desse projeto atualmente, eu passei por todas elas, né? Seja como aluno ou seja como professor. Eu sei que é muito difícil, geralmente a gente não conhece ninguém que entrou ali, tem essa visão, e muitos dos alunos aqui até às vezes trabalham e pode pensar, ah, eu gostei do projeto, mas eu não vou participar porque eu não tenho tempo, mas... Aqui no computacional, o bom dela é isso, você não vai precisar se deslocar diretamente para o laboratório, né? O seu computador vai ser seu laboratório, eu tiro por mim. Eu também só tinha tempo para pesquisar quando eu chegava em casa, depois da faculdade, depois do trabalho, lá para as 9 horas da noite. Então, assim, participa do projeto, eu vou mandar as informações no grupo do WhatsApp para vocês, para saber como vai fazer para entrar na segunda parte do projeto, mas vai ser muito legal, porque vocês vão passar um ano tendo treinamento no software, com pesquisadores brasileiros, a Letícia Maria Ontes, que vai estar lá, né, na segunda fase do projeto. E vocês também vão ter cursos adicionais, como de programação, até de formação pessoal. Então, fiquem lá atentos, eu vou falar melhor lá no grupo para isso. Professor Felipe, poderia falar aqui, rapaz. Ah, ok. Então, fiquem atentos lá no grupo, que eu vou passar as outras informações. Mais uma vez, quero agradecer bastante a todos vocês, aos três pesquisadores que dedicaram parte do tempo deles para... fazer o Brasil e mais para frente essa parte da ciência, né? Então, muito obrigado, pessoal. Mirella, eu pedi para tu encerrar a transmissão para o YouTube, porque vai encerrar, né? Já encerramos as nossas apresentações, tu puder encerrar lá.